Olha, minha gente, hoje eu vou começar aqui um vídeo aqui com a família, tá? Eu, meu irmão Rubens, que é o mais velho da tribo da gente aqui, né? Da nossa tribo. Que é os irmãos colatinos. Tá faltando Bonifácio, que é o mais velho que ele ainda. Nunca mandou aqui, viu? Não, Bonifácio nunca mais deu uma passada pela aqui. Depois que passa essa pandemia que Foi, vai demorar, mas... é que ele tá com medo da pandemia, né? Ali tá Arnaldo, já sagando peixe, Marcelino tá aqui também. Representando o grupo colatino, né? E estamos aqui, minha gente. Aqui o Geraldo tá ali tomando conta do peixe. Virando. Vou botar pra cá, gente, porque a fumaça tá pra lá. Aí eu vou trocar o peixe pra cá, pra dourar mais bonito nesse. Porque a fumaça tá indo puxando pra ali, ó. Mas ele tá levando na lavareda, não tá? O Rubens já tá segurado aqui no espeto que tá assando milho. Já botamos milho ali assado também, minha gente, ali, ó. Vendo que tá aqui uma tardezinha. Esse aqui vai ser defumado, viu? Defumado. Vai ser o que, Geraldo? Defumado. Defumado. Porque tá saindo uma fumacinha, né? Não existe o bicho defumado, né? Esse bicho é defumado. Aquele dali vai ficar defumado, ele tá dizendo. É o mais gostoso. Esse vai ficar bom. Oi, tô aqui filmando na Lúcia da Leite. Chega pra cá, minha filhota. Tá ali meus tesouros. Tá Evandro. Tem milho na fogueira, maninho. Mas, olha, minha gente, agora eu tô do lado de cá. Aqui meu filhote tá aqui, Evandro, tá filmando. E estamos aqui já, só a família. Já sumi já, pra nego velho. Hoje é dia dos namorados, né? E véspera de Santo Antônio. Véspera de Santo Antônio, do nosso padre de Santo Antônio. Padre não, assim, nosso Santo Casamenteiro. Santo Casamenteiro, que nem é escrito, o Santo Casamenteiro, que é Santo Antônio. Aí hoje fizemos uma fogueirinha, só barco mesmo aqui, só com os irmãos mesmo, aqui brincando, assando peixe, comendo milho e fazendo fizemos essa fogueirinha também. Para animar mais. Para animar, né? Animar o dia, né? Ó, já vou assar o negócio. Olha. Já vai. Rubem é o assador do milho. Geraldo tá no peixe. Comando do peixe. Eu tô aqui dando cobertura, mas nada, Marcelinho. Eu virei o peixe agora. Aí, Marcelinho Virei o peixe agora. Marcelinho virou o peixe. Ah, não, pega, não viu? Salguei o peixe. Né? Eu tô com fogo na fogueira, né? Não é errado, né? Botamos óleo mesmo, a gente mesmo. Botou um óleozinho e fez a fogueirinha e estamos aqui, ajeitando aqui. Olha, isso aqui... E comprei o milho. Ei, peraí, deixa eu falar. Isso aqui é o resto do dinossauro. Oxi, é? Tá na situação? Tá na situação agora. Acabou. Vai dar a fogueira de Santo Antônio, vai dar a fogueira de São João e vai dar a fogueira de São Pedro. Olha, os ossos. Os ossos. Tá virando os fósseis agora, né? Os ossos do dinossauro. Cabo de feira, isso aqui dá remédio, né? A costela do dinossauro. Arnaldo trouxe na calcinha de mão, aí fizemos um bocado de osso, né? Isso aqui, olha, isso aqui é o fêmur. É o fêmur. Esse aqui foi a canela dele. Mas eu tenho muito ainda lá. Tem canela, tem o tronco mesmo, né? Os pinhaços. Aí nós vamos... Membro. Tá lá. Agora de São João, vocês vão ver o resto do dinossauro, né, Colado? É só para passar o tempo mesmo e a gente brinca para brincar. Pra brincar, né? Só pra... Um dia de Santo Antônio, né? Nós temos que se unir, aqui os irmãos. Já só temos foguete. Já só temos foguetinho. Dá uma baixadinha. Foi um presente que a gente ganhou de Dona Francisca, lá de Campina Grande, ela deixou para eu e Marcelino. Foi, Marcelino? Foi, eu tenho um monte lá em casa. Bagacinho de qualquer deixou lá em casa. Deixou. É para São João. Vou queimar em São João. O jegue. Foguetinho, tem outro foguetinho que a gente passa para trás de São João. E é bom que só é a família aqui. Graças a Deus. De vez em quando, né, a gente gosta de se juntar os irmãos tudinho pra brincar um pouquinho, né? Não é feito de ferro. Ninguém é feito de ferro, né, Heraldo, né? Aí tem que entrar um dia assim, principalmente hoje, que hoje é dia dos namorados, né? Véspera de Santo Antônio, aí bem quando a gente tira um dia assim, aí se junta nós tudinho, que é tudo irmão, tudo bem unido, graças a Deus. Aí é só alegria, aqui ó, aqui como tá bonito. A Quem quiser fogueira, assando conhecer peixe, a família assando Coatum milho. pode aparecer. Olha. Quem quiser conhecer a família Coatum pode aparecer. Pode vir pra cá, pode vir pra cá pra conhecer pessoalmente, né, Heraldo? A união, graças a Deus, é boa. Meu pai deixou essa herança pra gente. Se uniu, meu E filho. estamos aqui. Chegou o gobeiro para a gente experimentar no Meu, tá chegando aí. E o milho. O meu sempre aparece.
Vai comer um peixinho também. Esse milho aí tá bom de virar, esse aí, ó. Pois é, minha gente. Vou botar aqui um pedacinho, a gente serve pra gente comer esse peixe. Embola ele. Vamos ajeitar o peixe devagarzinho. E que tá ficando na moda e na modinha, né, nego velho? Aqui estamos aí. Estamos presentes, né, nego velho? Estamos presentes. Tudo junto e misturado nessa hora. Olha lá. Essa tá aí. Estamos aqui. Eu quero ver quem é o bom aí. É o jeguinho. Ô, Heraldo, a gente tem que pegar na porção aqui. Pra não pegar aqui, que esquenta, né? Você pegar no cantinho Na varinha. da varinha. Vale, né? O desafio e o velho da só roça. mais- E o certo é ali, ó, no tijolo. Né? Mas ele disse que é do banho de tijolo. Mas eu vou botar aqui. Eu tô de acordo com você. Mas vou soltar o meu assim, Essa foi pra a vocês verem, que eu já soltei, que eu era profissional na hora. Ela tá abrindo já. Aí eu quero ver quem vai botar pra subir mais dinheiro. Não, aqui. dinheirozinho, sabe? Bem Bota seu certinho. fogo lá. Bota seu fogo. Pra botar assim que ele sobra. Só esperar ele dar. Ah, Maria. bonito, viu? Eita, Jesus. A cobra é doida. Mas a cobra da véia. Cobra tá velha. Com 60 e quase vou completar 61. Eu não vou confiar com minhas não. Eu Bota ali no tijolinho. de tijolo. Mas eu liguei com essa varinha já pra Todo soltar. tijolo. Mas a varinha tem 2 furos. Viu, Edson? É. Pior que ele vai acender com um pedaço da costela do dinossauro, é? Eita, é mesmo, né? Isso aqui, gente, é um osso do dinossauro ainda. Uma costelinha. Já falou. Uma costelinha. Eu vou dar aqui um pouquinho. Aí era. Uma costela de dinossauro. O que que faz? O meu é o marinheiro, viu? Agora também. Na minha Vai bomba, aqui, vai. Oxe, olha, me caiu. na minha bomba procurou o dinossauro. Ave Maria. Onde ele morreu. Acabou. Gente, é assim. É Olha, gente, mais uma vez reunido, todo mundo junto, brincando. nós irmãos Meu irmão aqui. Arnaldo, meu irmão Rupo tá ali. aqui tá o peixinho Nós assado. temos aqui junto. O peixinho tá ali. Eu vou provar do peixe Depois vamos provar logo do peixe todo mundo. Vamos Vai, assar um peixinho, estamos assando um peixe. Mas tem que ter esse peixe pra Eita, a nós. fumaça Eita, É do do dinossauro. dinossauro. Olha. Agora ficou bom. Aqui já é o tilápia. Uma tilápiazinha aqui assada aqui na fogueira mesmo aqui, ó. É a fogueirinha. Isso não precisa Fez uma delícia que tá aqui com essa dessa tilápia aqui. Aqui foi Marcelino que pegou lá no posto dele e trouxe pra cá pra gente assar e saborear, Vem cá, pra poder hoje, ficar aquela vídeo verdadeira Santa delícia, Bárbara. como diz Marcelino, né? Uma verdadeira delícia. É isso aí. Vou tirar um pouquinho. Vai quebrar um pedacinho de beira. Doido, é o jeito. Não tá gostando, não, viu? A mãe é pescador, mas também gosta de peixe. Eu Eu adoro. também vou quebrar um Chega, pedacinho. Gobel, chega, Gobel, prova aqui do peixe, Gobel. Só o Gobel gosta do lado de qual? Gobel chegou aqui, ó. Do miolo da cabeça, né? Miolo da cabeça. É a parte melhor que tem do peixe, é a Ó, cabeça. minha gente, Gobel. estamos todo mundo junto, misturando aqui. A família, Gobel participa comigo, que é da família também. Nasceu, se criou aqui junto com a Junto gente. com a gente, é. Sempre tá, nunca deixou de estar com a gente, porque foi de criança. A vivência de Gobel com a gente é de criança. Que tá aqui. Jogando cima. É. Sempre tá junto, né? Eu vou falar um negócio. O Gobel deve lembrar. Realmente o Gobel tá assando. Gobel, ele trabalhou em São Paulo. Não foi, mano? Foi. Trabalhou em São Paulo. Aí ele chegou. Na época o Gobel tinha uns 19 anos e eu tinha só uns 17, por aí assim. Que a diferença dele e Gobel é 2 anos de diferença, né? Aí ele chegou, disse, vamos arrancar um mosquito. Foi. Mosquito É uma abelha. É uma abelha. Beleza. Chama mosquito, é uma abelhinha. Foi aqui atrás da cabeça. Meu pai, nessa época, quem morava meu pai, ainda é vivo. Arranquei bem ali. Foi. Aí o Gobel disse, ô Heraldo, vamos marcar um mosquito. Eu digo, bora. Aí, cavemos um buraco na terra, que o mosquito ele gosta da terra. Fez um oco. E nisso ele me enganou. Eu me lembro de hoje. Eu me lembro. Ele, cavemos. Aí não achamos um mosquito, essa? Não acharam? Achamos não. Aí, A panelinha de mel. De Bel. De mel. Porque o mosquito dá um melzinho. É. Que é bom para o ouvido, né? Dizem por céu que é bom para o De ouvido. ouvido, essas coisas. Aí no dia ele tapou o buraco novo. Aí disse, ué, da manhã vai amanhecer cheio de mel. Lembra disso? Lembro. Também mas cheio de medo novo amanhã. Nós já pila, aí o mestre sobe e nós. Foi, e não acho o mel. É cada história doida que eu não fazia. Não é assim, a de criança, quando era pivetão, né? Nasceu criança. fazia essas Se criou coisas. como a gente aqui. E vocês que ficam do lado da tela, uma boa noite, um bom final de semana, um bom
Tudo de Feriado bom hoje que pra é todos eles, né? dia dos namorados. E que Deus abençoe cada um de vocês. E fique com Deus. Cada casal, né? Fica com ele aqui. Se ame, dê um beijinho. Mais uma Olha. vez, um abraço pra todos vocês aí, gente. Valeu, gente. Um abração de coração mesmo, de coração. E a gente, Isso aí. e a gente tudo Mas aqui. aí, Mas mas você aí, tá Aqui comendo um milhozinho assado, ó. Nunca vi tão bom. Tchau, minha gente. Valeu, gente. Valeu. Irmão, um Tchau, vídeo velho. aqui. Vai ficar no canal do meu irmão aqui, ó. Gente de cara Todo mundo demais. junto misturado. Isso é o mais novo, isso é o mais caçulão. Mas gente de cara demais. Mais barrigudo. E o pior é que é caçulão mesmo, que é mais forte que a gente, viu? É o Aí, caçulão. É Não, não, caçula, é caçulinha. caçulão porque é Tchau, maior. pessoal. Deus abençoe vocês tudinho. E eu vou Que comer um Deus, peixinho. que Deus livre dessa pandemia, né? Ah, é. Também que tudo. E vamos Agradecer a Deus. E a gente depois. É. Mais um. Vamos se cuidar, né, velho? Se cuidar.